Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui que nós estamos fazendo pro canal. Hoje eu tô querendo mostrar aqui, né, galera? Aqui amarrado Dona Adriana Lima. Nós estamos indo pro Barreiro, mostrar o Barreiro aqui. Cidade de Barreiro, né? Que é de São Benito também, né? Aí nós estamos chegando aqui perto, depois de lá, pessoal. Vamos passar pra mostrar o Barreiro. Aí nós vamos mostrar também na cachoeira que tem lá na Pidoba. Cachoeira muito bonita pra vocês, tá bom? Acompanha o vídeo aí, viu? Aqui é a cidade, distrito de Barreiro, São Benito. Alguns terrenos que é aí no Rio de Janeiro, São Paulo, dá pra ver tudo aí, negrada aí. A barreira aqui também é bem crescida, né? O asfalto tá feito aqui, esse asfalto é bom demais. Aqui é no centrozinho de Barreiro, né? Galera que fizeram não foi quebra-mola, viu, menino? É bastante. Ali é a torre. A barreira aqui é bom, cara. É mais adiantado que a favela. Ali já tem uma torre de telefônica ali, ó. Já montada, tá claro. A gente chega lá. Nossa favela também vai chegar lá, viu? Estamos passando aqui dentro da favela. Ô, favela, ó, desculpa aí, ligado. Tô com sentido no meu lugar, viu? Barreiro, ó como é que tem plantinho, ó. Um pouco de passar uns dias aí.
pesado. Já, meus amigos, nós estamos saindo aqui de dentro do barreiro agora, passando pelo barreiro. Daqui nós vamos, o nosso ponto de chegada vai ser lá na Pidoba, mostrar uma cachoeira pra vocês, muito bonita, viu, negado? Quem já for inscrito no canal, quem não for inscrito aí, se inscreva. E aí eu vou continuar a continuação do vídeo lá na cachoeira, mostrar pra vocês, tá bom, galera? Aí vocês vão ver esse vídeo aqui, vocês acompanham lá o outro, que vocês vão ver o outro vídeo, valeu?